meu Nordeste querido! É muito bom estar novamente com vocês. Muito obrigado por vocês terem sintonizado aí no Papo de Fogão todo final de semana com vocês. E hoje, gente, nós estamos aqui em Campina Grande com o chefe, com o Padre João. Sujeito, tu esquecesse de dizer que tu tá em Campina Grande, terra do maior e melhor São João do mundo. Terra da casa de compadre e terra da cachaça batuta, meu amigo. Isso aqui é bom demais. Compadre, nós estamos hoje gravando aqui no Co-Business, que é um local aqui maravilhoso. Essa cozinha, inclusive, você pode reservar para fazer o seu evento, ou evento corporativo, ou com as amigas, se quiser fazer uma festa, os amigos, você faz aqui. Esse local aqui, vocês podem alugar para poder fazer, tá? E vocês vão conhecer agora um pouquinho do Co-Business. Campina Grande, se você não conhece o São João daqui, você tem que conhecer. Olha, e olha, o é São João aqui, lá em Galante. Lá na casa do compadre. Na casa do compadre. Brasil, que é o arraiado compadre. Inclusive, gente, aproveita, deixa eu dizer uma coisa. Tu não quer deixar eu falar, mas eu vou te pedir. Bota aí, arroba, arraiado de compadre esse menino. Que é pra tu ver que festa arretada que nós faz aqui no Distrito de Galante. Aqui, um distrito de Campina Grande, Paraíba, Brasil, do meu Nordeste, adorado. Vai ter a cachaçinha, a canequinha lá de novo. Tem a canequinha com caldo, meu filho. A canequinha com caldo e a cachaça, como é que é? A cachaça é por conta do rolamento. Porque na hora que tu compra o passaporte, tu sabe que a cerveja, cachaça, caipirinha, água, suco, refrigerante... E boa vontade. Onde é pra dar no meio da canela, das 11 até as 5 da tarde. E show, e o show, que sempre tem um show bom, olha, né? Não pode faltar um forró fiado, que é pra nós relar bucho com bucho pra dar polimento na fivela, né, esse menino? É, meu filho, é desse jeito, Fernando. Tu já estivesse lá em casa no Jardim? Já, rapaz, gostou? Nós fomos em 2019, eu e minha mulher. Levamos um casal que é daqui, nunca tinha ido no compadre. Eles moram aqui. Aí eu falei, não, vamos, aí fomos bater lá. Mas por que eu te conto uma coisa engraçada, Fernando? É porque Campina é mãe ingrata. É, né? Ela só diz que o filho é bonito. Quando vem alguém de fora que diz, mas mulher... É bom, né? Meu filho é tão mimoso. Ah, meu filho é muito bonito. Tem tanta gente daqui da minha querida Campina Grande que não conhece a casa do compadre, cara. Gente, é muito legal. Você, olha, super seguro. Uma estrutura muito boa. Tanto de bebida quanto comida. Quando falaram, olha, você tem o chope, a cachaça de graça e tal, aquela coisa toda. Cerveja, cachaça, caipirinha, água, suco e refrigerante, né? Você logo imagina que é aquela fila que você vai ter dificuldade, tumulto. Coisa... Gente, não é nada disso. Você chega, tem vários pontos onde você pode pegar sua bebida. E é gelada trincando. É, verdade. E a caipirinha que a matuta faz, homem, pelo amor de Deus, não tem igual não. Eu tô comichando aqui, olha. Os dedos do pé chegam pra cima. Se Deus quiser, esse próximo ano, com a ajuda de Nossa Senhora, do Bom Parto, que é pro modo da gente ter aquele forró da tampa da lata voada, meu filho. Homem, e a gente, se Deus quiser, vem pra cá em junho pra gravar. Vamos gravar lá em casa? Vamos. Bora, tu topa. Gente, fechado. Tu topa mostrar pra esse fechado. Fechado. Desse Brasil, velho, desse Nordeste. A gente faz assim, ó. A gente faz assim, aperta assim. Oi. Pronto, e depois passa o álcool. Dona Aiko. Pra não ter problema, não. Fechado, viu? Cozinhando. E olha, tu botasse essa panela, essa bicha já tá queimando aqui na beira do fogo. Eu aprendi com meus pais, meus avós, que o aperto de mão de um compadre, de um negócio com cava macho, noia, é melhor do que palavra. Eu vou dizer, viu? É melhor do que o papel é assinado. Se eu tirar um cabelo do bigode, tu pode, olha, pode ter certeza, hein? Isso aqui tá garantido. Se mas tu garantir com o teu, tu não tem o teu, não, mas esse aqui dá pra nós dois. Tá na garantia. Tá que próximo ano, se Deus quiser, se Deus permitir, nós vamos mostrar pra esse bota Brasil, aqui, bota aqui no tá bolso. Guardado aí. Pronto. Enquanto isso, nós vamos conversar. Não, seguinte, eu quero saber o que é o prato que você vai fazer aqui pra gente. Eu não sei porque aquele povo daqueles programas importantes disseram que bode é comer de fome, né? É comer do Nordeste quem passa fome. Eu queria morrer passando fome com o meu buchinho do jeito que tá comendo bode. Porque é carne saborosa, o bode é muito bom. Olha, o bode é só uma coisa. Quer que eu te diga? O berro.
É, né? Porque o couro é uma das peles melhores que existe, a pelica, para fazer bolsa, para fazer sapato, entendeu? Se você chega aqui na nossa Paraíba, lá em Cabaceiras tem uma produção na Arteza, maravilhosas, entendeu? Com tudo quanto é artefatos feitos de couro. Cabaceiras artesanal. É a capital do bode, não é? É a capital do bode. É. Inclusive, o meu chapéu é feito por um cabaceirense, né? Entendeu? O Roosevelt, aliás, casado com a cabaceirense, os couros são justamente curtidos, entendeu? Trabalhados, pintados, ou seja, tratados aqui na nossa Paraíba. O artesão é de nossa Campina Grande, inclusive gostaria de mandar um abraço para as Roosevelt. Quem quiser aí, olha, se eu não me engano, um chapéu de cor, não. Mas quem quiser, vai no meu Instagram. Depois agora, você me dá, que aí a gente coloca aqui. Pessoal, a gente coloca aqui. Gibão de cor. Não tem igual. Bota aí na rede social depois aqui, do pessoal aqui embaixo, que é para você conhecer o trabalho desse artesão que Campina Grande se orgulha muito. Olha, menino, é muito simples. Tu vai pegar alho... Precisa de azeite, alguma coisa aqui? Não, não é nada de azeite, homem. Nada, eu né? Eu tô aqui na Paraíba, tô no Nordeste, tu não sabe o que é que eu vou botar aqui dentro. Então vamos embora. Nós vamos cozinhar esse bode no leite de coco. Já ouviu falar? Já. O povo do Piauí come muito bode com leite de coco. Agora, tem uma coisa para mostrar que nós somos nordestinos. Eu trouxe uma punk. Entendeu? Que eu vou ensinar como é que faz, que vai dar uma beleza no prato que tu vai ver. E o sabor que é incrível, pra mostrar que, mais uma vez, a gente ainda come comida justamente em nordestino. Que é pra matar a nossa fome. Então vamos Mas embora. É a fome de cultura que esse Brasil tem muito. E o Nordeste tem pra dar e vender. Não verdade. É e aqui embora? Em Campina, aqui em Campina, você tem isso um aí demais. Picado, tá certo? Vou botar aqui, ó, uma cebolinha roxa. Cebola. Então, aqui é o seguinte, se for um quilo de bolo, vamos botar duas cebolas roxas. Três tomates picados, mas aqui como é menos, eu tô botando só a porçãozinha pra vocês verem como é que tempera. Você tá querendo essa receita, gente, não precisa se preocupar com quantidade, não. A gente vai mandar. Você pega o seu celular aí agora, abre a câmera, tá vendo esse QR Code aqui, você vai, foca nesse QR Code que você vai sair exatamente nessa receita, sal a gosto, tá certo? O sal é a gosto, tá certo? Vou ter uma cebolinha também, se a gente tiver, ó, um pimentãozinho, quer ver? É bom se tu tiver uma pimenta de cheiro. Aí, ó, moe. Aqui, a pimentinha do reino. Uma pimentinha do reino. Aí aqui a gente faz aqui. Saculeja. Saculeja, menino, olha. Saculeja, olha. Tá vendo aqui? E se tu tiver um coloralzinho, negócio de extrato de tomate, entendeu? De páprica, dessas coisas. Aqui no Nordeste, aqui na nossa Paraíba, a gente usa coloral. Tá certo? É coloral. Coloca aqui um coloralzinho e aqui a gente vai pra vazia, que é onde a gente vai refogar. Tá certo? O bode já tem sua gordura. Se você quiser um pouquinho, bota um pinguinho d'água. Tá. Que é justamente pra gente sentir chiar na panela. Refogou bem, tá certo? Você vai botar água e vai deixar ele cozinhar. Quando ele estiver perto do cozimento, a gente vai colocar leite de coco puro. Pega aí uns dois ou três cocos, rala, morna uma água, coloca o coco dentro, depois bate um liquidificador, pega um pano bem artesanal, espreme. Agora bota pouca água. Digamos que pra três cocos, tu bota aqui um meio litro d'água. Entendi. Aí tu exprime só o sumo dentro da carne de bode que já tá quase torrada. E tu não sabe o que foi que a gente fez. Ô gente, chama aí, dá uma mostrada na fazenda lá o que é que acontece no São João enquanto a gente vai torrando esse bode. Vai lá, minha gente. A receita já tá pronta. Eu quero é que tu veja o que nós tem de bom aqui no Distrito de Galante. Chama. Rápida de hoje vai ser diretamente aqui de Bananeiras, na Paraíba, preparada pelo chefe Alan do Bistrô, Cafeteria e Bistrô Grãos do Brejo. Ele vai preparar um prato que é o patrimônio gastronômico aqui de Bananeiras, que é uma... peteca. Quando falaram pra mim, eu vou fazer a peteca, eu falei, como negócio é esse? Que peteca pra mim é aquele negócio que a gente fica jogando, né? Mas como é que faz essa peteca? Não, peteca é, você faz a base de banana, né? Vai falando e vai fazendo, meu querido. Então, vamos lá pra gente... Pra você fazer uma, pra servir uma pessoa, uma banana. Certo. Média. Você amassa a banana com garfo. Ó. Certo. Amassou bem a banana, ó. Acrescenta um ovo, tá. Duas colheres de farinha de trigo,
Não precisa se preocupar com quantidade, não. Quer a receita? Pega o seu celular, abre a câmera, bota aqui nesse QR Code que você vai ver a receita completa. Aproveita e siga a gente lá no Instagram. Açúcar. E uma colher de fermento. Tá. Misturou tudo. Mistura. Mistura até formar uma massa homogênea, uhum. Né? Uma frigideira pequena. Óleo. Você bota essa quantidade, gente, pra ele não grudar, tá? É, porque ela tem que flutuar no óleo. Uhum. Fogo baixo, deixa aqui, ó, aquecer. Enquanto isso, você vai misturando aqui e batendo, pra ela criar volume. Tá. Quem inventou a peteca, você sabe? Olha, a história da peteca é muito antiga aqui na região. Esses 40 anos, desde criança, eu comia peteca aqui, já. Muitos anos mesmo. Mas a história ao fundo eu não sei te contar. Tá. Gente, olha só como ela já deu um volume. É. Olha, já tá aquecido. Você coloca. O óleo também não pode estar muito quente não, né? Não. Senão porque ela senão ela vai queimar e vai pipocar todinha, né? É. Você viu como ela fica solta? Por isso que tem a quantidade de óleo. Entendi. Aqui é só esperar ela fritar, dourar o lado, você vira. E ela é servida com o quê? Então, lá no grãos a gente serve ela, passa na canela com açúcar, né? Serve com sorvete de café, melaço de cana e amêndoas crocantes. Lâminas de amêndoas, na verdade, né? É um prato que o pessoal tem bastante curiosidade e tem uma ótima aceitação também. A grande dificuldade desse prato é essa virada, né? É isso? Virada, é só um jeito pra você não acontecer um acidente, queimar a mão. A gente vai retirar ela agora, coloca no papel pra absorver o excesso do óleo, pra fazer a montagem do prato. Pronto. E aí aqui tá pronto? Tá pronto. E agora é só, agora fazer, é só fazer a montagem. A montagemzinha. Isso. Vamos lá? Vamos. Tira o excesso da gordura, né? Tá. Vira ela no prato, no meio do prato, canela com açúcar. Canela com açúcar. Coloca o sorvete. Amêndoas. E por último, uma folhinha de hortelã para dar um visual. E tá prontíssimo, né? Tá prontíssimo o prato. Chegou na melhor parte. E você come com tudo, né? Tudo, mistura tudo. Mistura aí. Tudo. Boa sorte. Muito bom. Que bom. Que bom que gostou. Muito obrigado. Nada, a gente que agradece. Que o povo dê uma passeadinha pra ver como é que é o forró fiado lá na casa do compadre. É bom demais, meu filho. Pois, compadre, só um minutinho. Gente, eu preciso que vocês conheçam o Hotel Slaviero, que a gente tá hospedado nele. É maravilhoso. Olha aí. Compadre, olha, o hotel é top das galáxias, viu? Me diga uma coisa, o bote tava marinando aqui nos temperos. Tu quer agora que a gente faça um refogado? Exatamente, então, vamos mostrar. Silêncio, a gente vai mostrar o povo de casa, o chiado que faz aqui na panela. Deixa eu ver se já tá bem. Homem, já bem não, ele já tá queimando até a língua da gente, se brincar, olha. Oi. Bota aqui pra gente escutar bem direitinho aqui o chiado, ó. Aí agora a gente faz o seguinte, meu filho, se eu segurar no cabo, nós vira pro meu lado, que tu não tá cozinhando, quem tá cozinhando é eu. Exatamente. É? Aí nós mexe. Tu quer ver como isso vai ficar gostoso? Vamos botar uma dose de cachaça aqui dentro pra ver como é que isso fica, bora? Sujeito, bota aqui uma dose de cachaça.
Olha, eu perguntei se tinha fogo, o fogo já chegou, viu? Foi bem rapidinho, ó. Oi? Aí nós bota aqui, ó, e aqui nós mexe. Aqui nós mexe. Vida boa, vida alegre, essa vida é um pagode. Me criei comendo cabra e vou morrer roubando bode. Seu delegado me solte que eu conto ao senhor. Já aprendi a roubar bode, foi meu pai que me ensinou. Desde o tempo de menino, com o finado meu avô. Oi, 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 oi. Eu tô em Campina Grande, terra que faz o maior e o melhor São João do mundo. Fica de olho, no próximo ano eu quero ver vocês que estão me ouvindo e me vendo agora aqui na minha terra, pra gente dançar muito forró lá no Arraial do Compadre, tomando cachaça matuta. Não é assim, Fernando? Demais, e nós vamos estar lá. João, me diga uma coisa, como é que você começou nessa área de gastronomia? Como é que surgiu o compadre, a casa do compadre? Meu filho, é muito simples. Enquanto isso aqui fica cozinhando, nós prazer, né? Vamos deixar aqui refogando uma coisinha. Enquanto isso, eu boto a colher e deixo ela aí. E queimando um pouquinho, dando aquela caramelizada que a minha mãe chama, né? Então vocês de casa sabem que aqui tá caramelizando e a gente tá aqui prozinhando. Pra acompanhar, eu sou apaixonado por essa cachaça Abelha Rainha da Matuta. Gente, não tem igual não. Homem, pelo amor de Deus, é de nós tomar de joelho, agradecendo. É boa, é boa. Lembrando o seguinte, gente, se beber, não dirija, não vale a pena. Pega um aplicativo, pede um táxi, carona, vai andando, vai de jegue, vai, qualquer coisa. Agora tu disser uma coisa, eu digo outra. Bota aqui. Quem brinda sem beber são 7 anos, tá? É. Cerou o assunto, vamos lá, vamos continuar. Continua, meu filho. Outra coisa, você é menor de 18 anos, ó, não pode beber, viu? Deixa que nós bebemos por vocês. Quando você chegar na idade, vocês bebem, tá certo? Vocês bebem, é. Isso amarga que nem quina, não queira não. Fernando, aqui nós botamos um pouquinho de colorau, tá certo? Vamos botar água e vamos deixar dar uma cozinhada. Então você me pergunta, surgiu essa questão de compadre? Pode botar já água? Vamos colocar uma aguinha? Vai falando aí, eu vou pegar água aqui atrás. Tá, beleza. Enquanto tu conversa aí, eu vou contando a vocês. Compadre no interior da gente é alguém que não é do nosso sangue, mas é uma pessoa tão querida que a gente quer aproximar ele da nossa família. Então, automaticamente, você convidava uma pessoa tão querida para ser o padrinho de seu filho ou de sua filha. E isso, com certeza, criava um laço muito forte. E o padrinho ou a madrinha, na ausência do pai ou da mãe, serve justamente como substituto, o segundo pai ou uma segunda mãe. E era o que acontecia muito nas fazendas de outrora. Aquele povo ficava aquelas moçoilas na cozinha, a cozinhar era um papo de fogão. E lá fora, no apende, aqui acolá, um tragozinho de cachaça com um cabinho de alguma coisa que tivesse no fogo. E a conversa rendia. Lá nos terreiros, aquela meninada a correr. Juntava-se os meninos da cidade, que hoje chamam de Nutella, com justamente os raiz, que eram os da gente. Os da raiz falavam por quê, pro modo, pro dono e pro via. Mas não tinha medo que quando levava uma topada, o da cidade Nutella vinha com 2 palmos de boca, com a língua do lado de fora. Era aquele berreiro que parecia um cabrito novo, correndo com medo da raposa. Os do sítio começavam a mangar, a chamar de frouxo, uma besteirinha dessa. Eita, sangrando, vai sair as tripas. E isso tinha todo aquele cotidiano que unia as famílias em dias, e tardes, e manhãs, e noites maravilhosas na beira de uma fogueira. A contar a história, a realmente o que aproximava a comida boa, e hoje está voltando muito. É tanto que as varandas hoje dos grandes apartamentos tem hoje a cozinha gourmet. Hoje não se tem mais a cozinha lá dentro. A cozinha é um canto nobre, é um canto onde se junta as pessoas. É onde se junta a família, né? Principalmente após essa pandemia, durante a pandemia, pode botar foi água um dos aqui. Ambientes mais usados. Não pode não, deve, senão vai queimar. Ei. Né? Daí veio o nome de minha casa, eu botei a casa de compadre. Por quê? Era uma casa para unir as famílias. O que é que vocês servem lá? Tudo que você achar de especial e gostoso, que é o mais importante. Todas as proteínas são criadas na fazenda. É mesmo? Nós temos tudo. O bode, o poico, a galinha, entendeu? O carneiro. Hoje a gente está com açude, em breve vamos ter inclusive o peixe da fazenda e a horta orgânica, que agora é uma qual parceria peixe que com vocês o Sebrae e o Lauri Temperos. Nós colocamos no açude panga, colocamos tambaqui, colocamos carpa e colocamos tilápia. Então a gente vai fazer um pesca e pague. Entendi. Mas em alguns tanques aleatórios eu vou ver se eu tenho alguns peixes para usar no restaurante. Tá certo? Mas a galinha da gente não é caipira, é capoeira mesmo. Capoeira, Tem um porco que a gente cria com soro de queijo e com a ração, entendeu? Então tem sabor, tem muito amor envolvido com toda aquela gastronomia. A gente ainda faz aquilo que era muito interessante. Quando ia ter a festa, a gente separava aquilo que a gente tinha de melhor para ir servando. Aí o pessoal, você fala disso com essa forma. E os bichinhos, eu digo, olha, eu sou
infelizmente ou felizmente, graças a meu bom Deus, discípulo de Ariano Suassuna, onde ele dizia: meus ancestrais não fizeram arco e flecha para caçar repolho. Tá certo? Eu gosto de carne, boa. Na minha casa serve carne, mas para aqueles que não queiram, vegetariano, dizem vegano, alguma coisa, porque dizem que vegano nem eu posso botar, porque se meu sapato for de couro, eu já não posso dizer que eu tô cozinhando para vegano. Mas eu fiz lá uma moqueca, entendeu? Foi criada agora no leite de coco, no dendê com frutas. Eu boto abacaxi, boto banana e casca e carne de caju. É linda, é saborosa, é maravilhosa. Ou seja, casa de compadre tem para todos os gostos. Nós tivemos recentemente, uns meses atrás, nós tivemos em Serraria, lá no Engenho Baixa Verde. Gente, além de ser um lugar fantástico, nós comemos uma moqueca de jaca verde. Maravilha. Gente, você come, você tem certeza que você tá comendo peixe. Inclusive, teve gente, porque eles fizeram peixe com a jaca verde. Teve gente que comeu a jaca verde achando que era um peixe. Mas é assim, fantástico. Muito bom mesmo. Bom, gente, vamos pros nossos comerciais. Daqui a pouco a gente volta com mais Papo de Fogão. É que não saco de um bolo em cima do lajeiro. É vapo-te-vupo, vamos? Estamos de volta com Papo de Fogão. Eu não sei vocês, mas eu tô adorando. O João é uma figura aqui. E aqui a gente já tá praticamente finalizando, né? Gente, aqui a gente teve que adiantar aqui um pouquinho o processo. Ele já colocou aqui o leite de coco, né? Que, aqui entre nós, né? É a mágica da televisão. A gente sai, já tem um outro pronto, porque demora... Em quanto tempo? Quanto tempo, mais ou menos... Olha, eu acredito de cozimento vai muito com a idade do cabrito, né? Uhum. O certo é quando ele estiver perto de cozimento, você vai no garfo e vê que ele está perto de amolecer, certo. Então ali já está na hora de você colocar o leite de coco e deixar ele encorpar. Uhum. Porque o leite de coco que a gente coloca, ele é bem, justamente, bem cremoso, ele é bem como é concentrado, como a gente poderia dizer, né? E agora, para finalizar, eu vou colocar aqui em cima... Antes de você finalizar, explica pra gente o que danado é isso daí. Esse danado aqui, tu já ouviste falar que nós aqui disseram que nós temos comida de fome, né? É. Então, como falaram, pra matar mais ainda a fome, tá uma coisa mais saborosa, eu peguei um troço chamado fulô, é o mandacaru. Certo. Aí eu peguei o mandacaru, cortei nesse sentido aqui, tirei as pontas dos espinhos. Tem uma peliculazinha que a gente, com a ponta da unha, a gente tira todinha antes. Certo. Eu cozinhei ele, do mesmo tempo que estava cozinhando o bode, eu botei vinagre, sal e açúcar. Certo. E fiz um piclezinho dele. Se você quiser, junto daquela água, colocar uma folhinha de louro, colocar um anis estrelado, um pauzinho de canela, vai saborizar mais ainda. Entendi. Entendeu? Esse mandacaru. E é como dizia o seguinte, primeiramente, eu vou colocar, ele tá cozinhado, tá certo? Então eu vou botar aqui para ficar bem bonito, umas rodelas de tomate. Vou colocar aqui umas rodelas de pimentão, tá certo? Vou colocar aqui agora... Coentro, porque como um bom nordestino, um bom paraibano, quem quiser use sua salsinha, né? Mas o meu aqui é coentro, tá bom, meu filho? Mais uma cebolinha, que é pra justamente dar mais uma beleza. E agora é onde entra, Fernando. A gente vai entrar com as estrelas de mandacaru. Mandacaru, quando fulora na seca, é um sinal que a chuva chega no sertão. Toda menina que é enjoa da boneca, é sinal que o amor já chegou no coração. Meia comprida não quer mais sapato baixo, vestido bem cintado não quer mais usar timão. Solta o som, menino! Ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. De manhã cedo já está pintada, criando e suspirando, sonhando acordada. O pai levado à toa, filha adormentada. Não come nem estuda, não dorme nem quer nada. Ela só quer, só pensa em namorar. Mas ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. E agora? Bom demais! Para o bode. E vamos comer o nosso bodinho, né? Já tá pronto já, né? Tá pronto já? Tá primeira de luxo.
chegamos na melhor parte do programa, que hoje, assim, tá bem diferente. Que João, assim, foi um show à parte, foi muito bom, viu? Meu querido, parabéns. Show à parte foi essa abelha rainha. Eu já tô pra lá de Bagdá, cozinhando, conversando, cozinhando. Vamos deixar de conversa fiada, prova e me dá a nota, né? Desse prato. Vamos comer. E a gente vai comer como compadre, né? Os compadres fazem aqui no Nordeste. Isso é pra encher o bucho. É aqui, ó, é em pé mesmo, a gente não vai montar a mesa nem nada. Quem montar, eu quero é que tu prova aqui. O povo lá na casa dele monta, chama, come com quem quiser. Nós aqui tem que provar. Agora eu quero ouvir de voz me ser. Dá tua nota. Deu não, né? Bota um pedacinho de mandacaru aí. Tô pegando aqui mandacaru. Exatamente. Bota um matezinho. Bota aí, meu filho. Isso. Arrocha. A coxa, a tocha. Aqui não dá pra tu passar por debaixo da mesa, não, viu? Homem, é só pra provar, conversa, o programa já tá terminando. Deixa pra tu comer daqui a pouco. Era só pra provar. Tá vendo, gente? Tá bom, eu vou ficar perdendo tempo. Então se aqui. Tá bom, meu filho, coma. Mata quem tá ali matando, afinal de contas, bode é com medo de quem tá com fome, né? Não é isso? Quem quiser, mate sua fome. Bode, pra mim, é uma das iguarias que realmente retrata uma das melhores proteínas de nós, todos nós, nordestinos, com muito orgulho. Então, esse prato foi criado com mandacaru e o nome dele é, e eu gostaria de pedir a todos que estão aqui presentes, palmas para o bode. E palmas para você, amigo. Muito obrigado. Em junho, se Deus quiser, estaremos juntos. Nós vamos estar lá na casa do compadre, cozinhando para esse Brasil do meu Deus, tá certo? Mais uma vez, a derradeira. Saúde. Quem brinda sem beber são 7 anos, viu? Aí tá certo. Amigo, muito obrigado pela sua presença aqui no Papo de Fogão. Que nem dia a história de nós aqui da Paraíba, foi uma satisfação muito grande, viu, meu filho? Foi muito bom. Foi. Muito qualquer bom. Dia chama com o compadre pra ir lá no teu programa no Rio Grande do Norte. Vamos. Isso, compadre é enxerido, adora tomar banho naquelas praias maravilhosas e comer camarão. Agora eu quero comer camarão, porque de girimão já come demais aqui, meu filho. É desse jeito. E bode, né? E bode. Vamos embora? Vamos embora. Um beijo no coração, muito obrigado pela audiência de vocês. Aqui recebo um abraço do chefe compadre João, com muita gratidão. É nóis. Semana que vem tem mais Papo de Fogão. Eu nunca recebi essas cachaças, não. Não, mas você vai. Eu vou lhe dar como se fosse. Vamos voltar? Agora. Eu quero que você volte. Você sabe, se eu sou um babão da matuta, que até com. Como é o nome dele? Zeca Camargo, eu fiz um prato com a matuta. Foi. No shopping agora, entendeu? Foi um livro de receita do Dia dos Pais. Tem receita minha com a matuta. Homem, eu sou babão da matuta. E a matuta nem aí pra mim. Regina, palmas para o bode. E hoje com o compadre João. Agora você esqueceu uma coisa, Fernando. Campina Grande, terra do maior e melhor São João do mundo. Terra da casa do compadre, terra da cachaça matuta, né? Deixa eu só voltar aqui, certo? Vai, vamos lá. Só mais uma. Tá gravando aí, né? Tá gravando a colher. O garfo ficou enganchado.